Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Erika Alves, sou atriz, professora de teatro, professora de arte, sou moradora aqui da cidade de Osasco e esse projeto, essa oficina, tem o apoio da Secretaria de Cultura de Osasco e da Lei Aldir Blanc. Essa oficina que eu vou trazer é uma pesquisa que eu fiz durante uns anos na faculdade, junto com outros colegas. E é uma oficina que eu intitulei de Teatro em Movimento, uma experiência de dança-teatro. É uma oficina, é uma experiência que tem base no Rudolf von Laban, que foi o dançarino, coreógrafo, bailarino, professor e um dos maiores teóricos da dança do século XX. Hoje muito importante, né, para nós e para toda a dança moderna. E todos os seus estudos, eles são muito importantes até hoje. Inclusive, é trabalhado lá dentro das escolas, do currículo do Estado, ele é falado, concurso público, enfim, o Laban, ele é muito trabalhado. Antes da gente iniciar a nossa oficina, eu vou falar um pouquinho dele, um pouquinho da teoria. É claro que eu vou falar de forma muito pouca, né? Vou falar de uma forma mais compacta, porque a teoria dele tem muita bibliografia, mas eu vou falar um pouquinho do que interessa pra gente, pra essa oficina. Eu queria deixar claro, primeiro, que essa oficina é uma experiência, não tem certo, não tem errado. A gente vai movimentar o corpo de acordo com o que ele pede, tá bom? Não são movimentos belos, não são movimentos bonitos, são movimentos que o corpo pede. Então, assim, o Laban, ele pesquisou os princípios dos movimentos humanos e é por isso que ele dizia que todo mundo podia dançar, né? Movimentos do cotidiano eram muito pesquisados por Laban. E aí ele fundou uma teoria que é conhecida como sistema Laban, que propõe estudo dos movimentos no espaço, ritmo, formas e esforço. Isso quando a gente for experimentar aqui juntos. Eu vou falar também mais um pouquinho, tá? Então, além desse sistema Laban que ele incluiu esses movimentos para estudar o espaço, o ritmo, a forma e o esforço do movimento, ele também criou um sistema de notação da dança, que a gente chama de Laban Notation. Então, ele criou desenhos e que você podia pensar na dança e anotar os movimentos de acordo com esses desenhos, né? E é um sistema muito conhecido. E aí a gente podia detalhar muito bem os movimentos, inclusive descobrir novos movimentos que o corpo humano é capaz de fazer, né? Dentro disso também, o Laban desenvolveu uma metodologia que é chamada de estudo dos esforços, que é uma abordagem, que foi uma abordagem direcionada aos operários. Então, se a gente pensar que na época que o Laban começou a estudar os movimentos humanos, a gente estava com uma ascensão aí da industrialização. Ele teve essa preocupação com o corpo que também estava sendo industrializado, né? Antes, as pessoas faziam as coisas muito manuais e aí com as fábricas, com a industrialização das coisas, enfim, as pessoas começaram a fazer movimentos muito repetitivos, né? Dentro das fábricas. E aí Laban criou esse sistema, digamos assim, uma metodologia para com essa preocupação, né, para tentar não mais industrializar o corpo, né, assim como as fábricas estavam fazendo. Então, com isso, o Laban mostra para a gente uma preocupação muito grande social, né, dentro de todos os seus estudos, tá? Então, por isso que a gente acredita que Laban, todo o sistema, todo o estudo que Laban criou tem um caráter educativo, terapêutico, social, além de artístico, né? Se a gente pensar que Laban foi um dos precursores aí da dança moderna, quebrando alguns paradigmas da dança clássica, a gente vai ver que essa preocupação social, educativa, terapêutica, além de artística, é muito importante, né, para os fundamentos aí da dança moderna. E aí, o sistema foi dividido em quatro categorias, que eu acabei de comentar com vocês. Ou seja, quando a gente estiver dançando, quando a gente estiver experimentando aqui, a gente vai pensar
como o corpo está, como ele está se movimentando, qual que é o esforço que a gente está fazendo para fazer aqueles movimentos, qual a forma que o corpo está tomando com aquele movimento e o espaço também que o corpo está tomando ali naquele ambiente. É importante a gente ter essas quatro palavras muito claras para a gente, além de experimentar a dança aqui, a gente também criar uma consciência corporal, tá? E aí, antes da gente iniciar, eu vou deixar quatro perguntas aqui que vão embasar o nosso trabalho. A primeira é: qual a parte do corpo que se move? Quando a gente estiver experimentando aqui, os verbos de lado, que eu vou falar daqui a pouquinho, a gente tem que pensar qual que é a parte do corpo que está se movendo, porque a gente tem muita mania de deixar só os braços e as pernas se moverem. Então, vamos prestar atenção para a gente mexer todo o corpo. Pescoço, pernas, quadril, cabeça, enfim. Em que direção do espaço está indo o movimento? É outra pergunta muito importante, né? Se a gente está indo só para a direita, para a esquerda, ou se a gente está indo para cima, para baixo, mudando, girando o ângulo, enfim. Qual a velocidade da execução do movimento? Então, se é um movimento lento, se é um movimento rápido, isso também é importante. E qual é o grau de intensidade de energia muscular desprendida para aquele movimento? Então, se é um movimento rápido, qual que é o grau de intensidade que a gente está desprendendo para aquele movimento? Se é um movimento mais lento, qual é o grau também? Essas quatro perguntas, então, vão nortear o nosso trabalho. E aí, a gente vai começar falando um pouquinho das ações básicas de esforço que a gente vai fazer aqui hoje. Então, assim, o Laban, para estimular o movimento, para estimular a criação do corpo, ele propôs oito verbos de ações de esforço, são ações básicas de esforço. E que são combinadas, né, são provenientes de três fatores: peso, tempo e espaço. Então, toda vez que eu for fazer um movimento novo, ou seja, um verbo novo, eu vou falar para vocês qual que é o peso, qual que é o tempo e qual é o espaço, tá? Um verbo, ele vai gerando outro. Então, tem uma sequência exata para se acontecer. A gente pode fazer uma sequência variada? Até pode, mas tem uma sequência porque um vai levar ao outro. Quando a gente for trocar os verbos também, a gente vai dar uma relaxada, vai, né, parar um pouco o corpo, porque talvez o movimento seja muito diferente um do outro, talvez não seja rápido, não seja lento, enfim. Então a gente vai parar o corpo para receber o próximo movimento, tá? Só quero lembrar, antes da gente começar, que não tem certo e errado. A gente vai fazer uma oficina aqui de experiência. Então eu quero que você aí experiencie o seu corpo a novos movimentos, a novos lugares, a novos esforços, para que a gente possa ter uma oficina mais proveitosa, tá bom? Eu vou parar um pouquinho depois para falar sobre cada movimento, de um espaço para o outro, enquanto isso a gente vai relaxando o corpo. Então vamos só dar uma alongadinha para a gente não fazer de qualquer jeito e aí a gente já começa, tá bom? Vamos lá! Você vai virar um pouquinho da câmera. Você pode alongar aí do jeito que você achar melhor, tá, gente? Eu alongo de uma forma, vocês podem alongar da forma como vocês acharem melhor.
importante também a gente alongar outras partes do corpo, não só perna e braço, principalmente, né, outras partes que a gente não utiliza muito, né, então cabeça, para um lado, para o outro. Para cima e para baixo. Quando você sobe a cabeça, deixa a boca aberta. Se você quiser fazer um alongamento um pouco mais demorado, fica à vontade. Essa oficina é um pouquinho curta, né? Então a gente vai fazer de uma forma mais rapidinha aqui. Então assim, vamos começar o primeiro movimento, vamos soltar o corpo aqui, né? A gente já alongou, agora vamos soltar um pouquinho ele. Para a gente poder receber os movimentos, os verbos, né? Que é o que vai nortear o nosso trabalho. Eu vou colocar algumas músicas aqui, para não ter problema com o direito autoral, eu vou utilizar só 30 segundos. Então, se você quiser continuar aí no movimento de onde você estiver fazendo, você pode continuar, vai depender do que o seu corpo pede, tá bom? O primeiro movimento, deixa eu ver, pegar aqui o meu. O primeiro movimento é socar. Lembrando que é uma ação básica forte, súbita e direta. Vou repetir. Socar, uma ação básica forte, súbita e direta, tá? Então, a música tá no jeito aí. Vamos lá, experimentar o verbo socar. Yeah.
black menina, dizendo que sou uma great woman menina. Great woman menina, eu sou chora, but she wasn't a genie. Broken dreams and clear her jeans. I'm gonna get something big to me. Bebam água, gente, é importante. Bom, vamos lá. Do ponto A, ele vai transformar-se em pressionar. Pressionar e empurrar. Mesma coisa, que é uma ação básica forte, direta e sustentada, diferente das outras duas que eram diretas, tá? Então é sustentada. Vamos lá? Pressionar e empurrar. Se seu corpo ficasse marcado por lábios ou mãos carinhosas, desejo haveria guarda você, mas quando você perdeu, não vou me preocupar em ver seu caso. Vamos para o nosso quarto verbo, que do pressionar e empurrar transformou-se em chicotear, que é uma ação básica forte, súbita e indireta. Chicotear. Vamos lá?
Bom, já fizemos quatro, agora vamos para as nossas últimas quatro ações. Vamos agora para outro grupo de ações, né? Nossa próxima ação é flutuar, que é uma ação básica leve, sustentada e indireta. Vou repetir. Flutuar, ação básica leve, sustentada e indireta. Lembrando, vou falar mais uma vez aqui, gente. Não tem certo e errado, não tem belo, não tem feio, bonito. É para fazer o que o seu corpo pede. A gente está experimentando, tá bom? Vamos lá, flutuar. Gente, vou falar mais uma coisa antes da gente ir para o próximo verbo, que é importante ressaltar durante toda a oficina. Se seu corpo pedir para você continuar o movimento, não pare, tá? Você pausa aí o vídeo para depois ir para o próximo movimento. Aqui eu estou parando, porque é uma oficina curta, né? Um vídeo mais curto e também por conta de problema com o direito autoral das músicas, tá bom? Mas se você quiser continuar, porque são movimentos deliciosos de fazer, continue, tá? Só mais uma coisa, explorem o máximo de movimento que vocês conseguirem. Utilizem cotovelo, utilizem pescoço, braço, enfim, tudo que vocês puderem, tá bom? Então, o próximo movimento de flutuar, ele vai tornar-se pela inversão do fator de peso, então é um pouco diferente, tá? Dos outros quatro. Vai se tornar torcer, que é uma ação básica forte, sustentada e indireta, tá bom? Então, torcer. Beber um gole de água, importante. Vamos lá para torcer. Bora. Easy.
gente acha que esses verbos não cansam, cansam muito. E olha o que eu tô fazendo. Parando, fazendo 30 segundos de cada, mais ou menos, né? Gente, é importante também acalmar o corpo depois de cada verbo. Por quê? A gente vai mudar várias coisas, né? Então, ó, exemplo. O verbo que a gente acabou de fazer, dos fatores que são importantes, que é peso, tempo, espaço, é um verbo com uma ação forte, ou seja, né? Uma ação básica forte, ele é sustentado e é indireta. Diferente do que a gente vai fazer agora, que é o próximo verbo, sacudir, que é uma ação básica leve, o torcer era forte, é um tempo indireto, um movimento indireto, diferente do outro que era sustentado. E é uma ação súbita, diferente do outro que era indireta. Então vocês percebem a diferença. Por isso que é importante a gente o quê? Parar um pouco o corpo, tá? Porque se você for de um verbo para o outro sem pausa, seu corpo vai cansar bastante. E você pode não aproveitar o movimento, todos os movimentos que esse verbo pode te oferecer, tá bom? Vamos para o verbo agora que é delicioso, que é sacudir. Vou informar de novo. É uma ação básica leve, indireta e súbita. Então vamos lá. Sacudir. Fuck.
Suas formas e ritmos mostram a atitude da pessoa que se move em uma determinada situação. Pode tanto caracterizar um estado de espírito e uma reação, como atributos mais constantes da personalidade. O movimento pode ser influenciado pelo meio do ser que se move. Eu acho que isso é muito interessante quando a gente pensa que o Laban acredita que todos podem dançar e que os movimentos cotidianos eles podem ser configurados como uma demonstração artística também, uma demonstração educativa, terapêutica, enfim. Tem um outro trecho aqui também que eu acho super importante, que ele diz que é: quando tomamos consciência de que o movimento é a essência da vida e que toda forma de expressão, seja falar, escrever, cantar, pintar ou dançar, utiliza o movimento como veículo
Vemos quão importante é entender essa expressão externa da energia vital interior, coisa que podemos chegar mediante o estudo do movimento. Eu acho que eu acabei falando sobre isso, que quando a gente está aqui expressando, trabalhando os verbos e descobrindo e se movimentando através desses incentivos, né, esses verbos de ação, a gente está expressando o que a gente tem dentro de nós, né? Então, quando eu falava aqui durante a oficina que a gente tem que buscar outros movimentos, mexer outras partes do corpo, entra também numa teoria que Lavo falou e eu falei no comecinho do vídeo, que é essa industrialização do corpo, né? A gente tem muita mania de mexer quando está dançando, somente as pernas, talvez os braços, talvez o bumbum, e expandir os nossos movimentos para todos os membros do corpo é importante. Principalmente quando a gente quer expressar alguma coisa interior. E a última coisa que eu separei de Lavo é: quando criamos e nos expressamos por meio da dança, quando executamos e interpretamos seus ritmos e formas, preocupamos-nos exclusivamente com o manejo de seu material, que é o próprio movimento. Por meio dos movimentos de nosso corpo, aprendemos a relacionar nosso ser último com o mundo exterior. Recebemos de fora impressões que nos fazem reagir e, assim mesmo, projetamos para fora nossos impulsos internos e espontâneos, com o que expressamos a presença da energia vital. Eu acho que encerra mais ou menos tudo que eu falei aqui, né? Quando a gente está expressando o que a gente está tá sentindo e a gente expressa isso através do corpo, eu acho que se torna muito mais significativo. Eu, como atriz, quando vou ensaiar, talvez para eu decorar um texto, eu decoro muito mais rápido, acho que com vocês acontece isso. Eu decoro muito mais rápido em cena, atuando, fazendo os movimentos, porque eu decoro. O meu corpo tem uma memória corporal, acho que um pouco maior do que o meu cérebro, enfim. Eu acho que é isso. Quando a gente se expressa através do corpo e quando a gente entende os nossos movimentos e coloca o nosso corpo à disposição, né, do que se pretende alcançar, do que se pretende fazer, eu acho que tudo se torna mais valoroso, mais gostoso e mais fluido. Enfim, gente, eu encerro essa oficina, a gente vai só dar uma relaxada no corpo, então, assim como a gente alongou no início, é sempre importante alongar no final, do seu jeito, tá, gente? Só um tempinho aí pra vocês. Só quero propor um exercício que é uma respiração para a gente finalizar. Puxa o ar, sobe, segura, solta o ar e joga o corpo. De novo, puxa o ar, segura, solta. Bom, e termino falando uma frase bem curtinha do Lavo, que eu acho que é importante e deixa aqui um pouco da nossa experiência. O movimento era para ele a manifestação exterior de um sentimento interior. Então, espero que vocês aí do outro lado, quando estejam fazendo a oficina, experimentando aqui os verbos, pensem e sintam a música e a fluidez do corpo e os movimentos do corpo primeiro lá dentro e aí expressem isso para fora. Quero finalizar esse vídeo agradecendo a você que está assistindo aí do outro lado. Espero que você esteja com muita saúde, você e toda a sua família. Espero que você possa ter aproveitado essa oficina, que você tenha gostado. Se quiser pausar, como eu disse durante o vídeo, para voltar e fazer de novo, enfim, experimentem, não tem certo e errado, não tem movimento feio, movimento bonito, deixem o corpo de vocês falar, tá bom? Quero agradecer o Conselho de Cultura aqui de Osasco,
que nos apoiou nessa lei, esse projeto que é contemplado pela lei Aldir Blanc, e a gente teve muito apoio do Conselho de Cultura daqui de Osasco, obrigada. E eu fico por aqui, quero desejar um ótimo ano para todos nós. Muito obrigada, estou aberta se quiserem tirar dúvidas, é isso. Obrigada, um beijo.